Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included e numa base especial, tá? Vai ser uma base comemorativa aí para iniciar 2020 em grande estilo. E essa base aqui é para mostrar para vocês como é possível você fazer uma base grande, organizada, bem decorada e temática, tá? Eu vou começar do zero essa base, vocês vão ver todo o desenvolvimento, tá? Vocês vão ver todo o desenvolvimento que eu vou fazer. Eu já tenho um tema para essa base, tá? Por enquanto ainda não vou revelar, né? Os nossos primeiros duplicantes são esses três aí, tá? Eu vou renomear eles aqui rapidinho para nossos primeiros duplicantes a entrar são sempre os padrinhos, né? Então, pera aí, só um minutinho. Prontinho, tá aí nossos primeiros três duplicantes. Tá, vai ser o Jonas Marabese, o Felipe Martins e a Caroline Machado, tá? Os demais padrinhos vão entrar conforme a base for aumentando. E depois que os padrinhos entrarem, aí começam a entrar os inscritos de maneira aleatória. Tá? Qual vai ser a disponibilidade dessa série aqui? Provavelmente eu vou soltar um episódio por semana, tá? Provavelmente no sábado de manhã. Tá? Esse aqui vai ser, eu vou soltar no primeiro sábado de manhã. E aí os seguintes vão ser feitos no sábado seguintes, né? Nos subsequentes. Provavelmente vão ser episódios de uma hora de duração. Não vou dar essa certeza por enquanto, mas provavelmente eles vão ter uma hora de duração. E eu vou mostrar para vocês todo o processo de desenvolvimento aí de uma base, né, temática, grande, tá? E bem decorada, com as coisas nos seus devidos lugares, tá? Uma base bonita não quer dizer que seja uma base simétrica, tá? Não precisa ser simétrica para ser uma base bonita. E vamos lá, vamos que vamos, sem mais delongas, vamos embarcar, tá? Eu vou deixar na descrição aí do vídeo o... como é que se diz? As coordenadas, tá? Do asteroide. Deixa eu dar uma pausa aqui. Tá? É um asteroide que... Eu vou colocar na descrição do vídeo aí. Only Generator, acho que é Map Generator, alguma coisa assim, que eu utilizei para ter algumas coisas específicas que eu queria nesse mapa, tá? Para facilitar aí o desenvolvimento da base. Não quer dizer que seja obrigatório você fazer isso, mas ajuda. Tá? Pra, se você quiser fazer uma base temática aí, ajuda bastante. Tá? Vamos começar aqui já, mudando aqui as rotinas aqui. Ninguém dorme no primeiro dia. Certo? E prioridades. O Jonas vai ser nosso pesquisador. Ninguém pesquisa, só ele. Certo? O Felipe Martins vai ser o construtor. E a Caroline, por enquanto, ela fica disponível aí pra tudo. O problema é que veio só desse lado aqui, né? Eu vou escavar 2 de altura aqui. Que eu quero ir buscar aqui o mais rápido possível esse... Deixa eu ver se eu consigo fazer isso aqui. Aqui eu consigo 2 de altura e aqui eu consigo escavar mais um pouco para pegar esse alumínio aqui, tá? Acho que por enquanto é isso. Vamos lá. Vamos começar a botar esse negócio para funcionar. O tema da base ainda não vou revelar, mas o nome da base é Feliz 2020. Inclusive, quero aproveitar para reforçar de novo aí meu desejo de um Feliz 2020 aí para todos os inscritos do canal. Agradecer muito o pessoal aí, esse ano foi muito bom. E deixa eu ver aqui, temos material já, então vamos lá. Basicamente aqui, aquele comecinho, né, pra gente... Tá? Não tem jeito, se você quer fazer uma base temática e você não vai usar... o modo debug, né, ou coisa parecida, tá? Você, no começo, você tem que abrir mão de ficar pensando em colocar as coisas no lugar onde você quer que as coisas fiquem para sempre, tá? Então, você já começa aí, já preocupado em estabilizar sua base, tá? Depois você vai atrás de colocar as coisas onde você quer que elas estejam, tá? Então, é isso que eu vou fazer agora aqui no momento. Primeiro, a gente vai começar a desenvolver a base. Esse cara tá escavando aqui, não sei porquê. Ó, já tá fazendo ali a parte da pesquisa. E a primeira pesquisa vai ser normal. Provavelmente eu vou fazer... deixa eu ver. Acho que eu vou fazer o meio aqui. Com uns 20, mais ou menos. E aí desses 20 aqui,
Depois a gente vê o que a gente consegue fazer. Mas a princípio eu acho que 20 tá bom. Porque a princípio 20 é um bom começo. Aqui eu posso abrir. Aqui já vamos abrir também. Tá, e aí a gente já vai ganhando visão do mapa. Ó, tem uma geleira já aqui do lado aqui. Caroline tá metendo bronca já ali. Temos energia. E temos pesquisa. Vamos lá. Primeira pesquisa. A lista de mods também eu vou deixar aí no que eu tô usando, tá? Os mods que eu tô utilizando. Vamos começar com preparo de refeições. Depois a gente vai pra combustão interna. Depois da combustão interna, pesquisa avançada. Depois da pesquisa avançada, podemos ir para refinamento com força bruta. E casa inteligente. Eu estou usando o mod para colocar na fila, tá, as pesquisas. E depois da casa inteligente, amplificadores de som. Beleza, com isso eu não preciso me preocupar por um bom tempo aí com a pesquisa. O que eu vou aprontar aqui? Deixa eu ver. Eu preciso abrir mais pra cá, porque eu quero ter mais visão pra esse lado aqui do mapa. Eu vou fazer uma escada só por enquanto, porque como vai ser uma base temática, né? Muita coisa vai ser mudada com o tempo. Deixa eu abrir aqui. Isso aqui daria uma ótima reserva natural, hein? Ok, vamos dar uma acelerada já? Vamos lá. Por que a Caroline não para? Ah, tá. Pensei que ela não ia parar de correr mais. Eita, deu, tomou 3 capotes ali. Abri aqui e abri aqui com 4 de altura pra cá. E vamos descer o máximo que a gente puder aqui. Pegar a visão do mapa. Provavelmente eu vou fazer pequenos cortes, tá? Durante o processo aí, porque como é uma base temática, né? A gente não precisa ficar explicando exatamente o que tá fazendo ponto a ponto, né? Pequenos time-lapses também talvez ocorram. Mas no geral vocês vão ver a construção inteira da base provavelmente. Deixa eu abrir mais um pouco aqui. Aqui já é o limite já, né? Ok, vamos colocar as camas. 3 camas. Como é que tá o dia já? Deixa eu preparar já aqui mais umas 2 camas a mais. E vamos focar no banheiro. Caroline é escavadora? Não lembro, acho que é, né? Bom, já dá pra visualizar ali um geyser, né? De água salgada. A água já não vai ser problema aí no geral. Já utilizaram o banheiro pela primeira vez. E vamos focar agora em descer. Ó, já tô vendo ali limo ali, ó. Focar em descer aqui agora. Olha só que interessante aqui, eu consigo acessar o lado de fora aqui, o bioma de limo, sem precisar do escavador. Descendo aqui, ó, eu consigo acessar aqui rapidinho. Beleza, chegou o quarto duplicante, vamos ver quem é. Construção, maquinaria, narcoléptico. É, vai ser o Jean aqui. Deixa eu ver quem é que vai ser o Jean aqui dos padrinhos. Vai ser o Frank Ramos. Frank Ramos, seja bem-vindo. Construir e maquinaria. Não sei nem o que eu dou de profissão pra você, mano. Deixa eu ver aqui. Eu vou deixar você construindo também. Eu quero duplicantes mais especializados na construção. Vamos dar essa focada aqui. Prioridade do Frank. Construir. Já estão descendo ali, vão acessar já aqui, ó, no ciclo 3, já estou acessando provavelmente um vacilador neural. E acho que vai dar bom, hein? Ok, já está disponível já aqui a porta. Vamos realizar o bioscaneamento aqui, vamos ver o que tem de bom aqui pra gente. Pensou, eu pego um quebra-pedras aqui logo de começo. Mais 10 de força. Subir aqui. Subir aqui, aí vai ter acesso a um monte de coisa aqui, ó. Isso é muito bom. Escavar aqui, tem bastante oxigênio, vamos investigar. Já vestir umas roupinhas se estiver disponível. Roupa de frio,
Caroline, já que ela veio aqui. Roupa de calor vai pro Felipe, segundo da lista. E outra roupa de frio vai pro Frank. Ou nenhum suéter. Quem vai sentar aqui vai ser a Carolina. Vamos aguardar. Taxa de consumo de oxigênio menos 50. Tá bom, né? Pro começo aqui, quarto ciclo, acho que deu bom aí. Pegar mais amálgama de ouro aqui, essa alga aqui também, não escapa. Aqui, esse limo aqui não tem germes, tá? Esse limo aqui, ele é um limo livre de germes, mas tem germes aqui, não sei por que, nesse oxigênio poluído. Sacanagem. Estranho. Soltando germes aqui. Ok. Quero chegar logo nesse ponto aqui. Eu quero começar a puxar essa água. Vamos dar uma focada já aqui na produção de oxigênio, já que a gente entrou no bioma de limo rápido. Vou colocar uma produçãozinha de oxigênio aqui e outra aqui, ó. Já para dar aquela garantida. Uma bateria Jumbo aqui para armazenar mais energia. Ia fazer o supercomputador em algum ponto por aqui, né? Perto da água, não seria má ideia, não. Bom, como a gente não teve acesso a nenhuma fonte de carvão cedo, né? A gente conseguiu acessar rápido aqui o bioma de limo. Eu até conseguiria chegar aqui num bioma de carvão, mas não conseguiria ir muito além disso, não. O que que temos aqui? Perfeito, vulcão de ouro. Deixa eu ver o que eu posso aprontar aqui. Eu deixei uma bateria Jumbo aqui embaixo, outra ali em cima. Eu não vou ter como produzir essa energia rápido, mas eu preciso abrir esse lado aqui também. Quanto antes eu pegar o escavador, melhor, que eu quero ir atrás de carvão, mas eu também quero saber o que que tem aqui do outro lado. Preciso ter acesso, preciso mais visão de mapa. Pra cá e pra cá. Vamos abrir pra cá pra gente ver o que é que tem aqui desse lado. Beleza, já vamos pegar aqui o distribuir o primeiro ponto aqui do pesquisador. Pesquisa avançada. Já vamos colocar aqui, ó, supercomputador aqui embaixo. Vou colocar pertinho aqui da. E vamos dar uma acelerada nisso aqui, ó. Dar uma acelerada nisso aqui. E nisso aqui também. O que que tem aqui? Oxigênio. Beleza, chegou mais um ponto aí de duplicante. Vamos colocar a Caroline agora para escavar. Agora ela já pode escavar material mais duro. Dá pra gente pensar em ir atrás de carvão? Não dá, porque eu tenho que atravessar bissalito aqui, ó. Interessante seria um bioma quente encostado aqui, né? Um bioma de selva encostado aqui para a gente ter acesso a carvão, mas não tem. Eu tenho até um bioma de praia aqui, eu vou jogar essa água, começar a jogar essa água aqui nessa geleira. Então eu vou abrir para cá e a gente começa a jogar a água quente que vem lá de cima nessa geleira aqui embaixo. E chegou outro ponto que é de construir. Quer saber como eu tenho um vulcão de ouro aqui. Quanto mais rápido eu chegar lá é melhor. Então eu vou descer e vou abrir esse vulcão aqui. Mesmo que ele fique bloqueado ali, ó. Vou fazer isso aqui, ó. Vamos ver se dá certo. Vou colocar prioridade 9 aqui. Chegou o quinto dupe, vamos ver. Escolha o modelo. Temos 7 de Atlético. Interessante. Larissa. A Jana, né? Janinha, sempre, todas as bases. Vai ser responsável aí pelas entregas, a Jana. Vou colocar primeiro ela na limpeza. É. Vou fazer o seguinte. Tenho pontos para distribuir da Jana mesmo. Como ela vai entrar
Eu vou colocar ela no carregamento melhorado, claro, né? Ela tem 7 de... Ela é ligeirinha, ela tem muita velocidade. Prioridades, deixa eu ver. Jana, você primeiro vai limpar e depois você vai suprir e armazenar. Essas são as suas 3 tarefas, Jana. Boa sorte. E eu acho que eu poderia colocar ela... Depois de suprir, pode colocar ela no suporte à vida. Eu não coloquei todo mundo no atacar muito alta e nem no alternar muito alto. Aí. Bom, todas as pesquisas que eu tinha colocado na fila já foram feitas. Vamos ver quais vão ser as próximas aqui. Banheiro, né? Banheiro, sistemas de ar, desodorizador, controle térmico, filtro, vou precisar de dessalinizador, reservatório de líquido, o que mais aqui embaixo, nada por enquanto, talvez trajes, por último, esses daqui, eu acho que só por enquanto, eu vou preciso também da fundição, né? Por enquanto é isso. Energia eu não preciso, controle de energia eu não preciso por enquanto, não. Por enquanto tá tranquilo. Então, aqui é o seguinte, como o vulcão vai estar aqui no esquema aqui, o que eu vou fazer? Eu vou colocar uma torneira aqui para jogar uma quantidade de água aqui, mas eu acho, eu não tenho certeza se vai sair o ouro por aqui por baixo ou por aqui por cima. Não tenho certeza. Como é vulcão, ele solta nesse bloco aqui, ó. Eu não sei se ele vai soltar o ouro. Se ele vai sair por baixo, se ele vai sair por cima, não sei. Vamos ver, a Caroline vai abrir aqui. Ele vai soltar aqui, ó. Vai soltar aqui, então nesse esvaziador de garrafa aqui eu vou jogar um pouco d'água. Água poluída, provavelmente. Vamos colocar a prioridade 9 aqui. Porque aí quando tiver água poluída daqui de cima aqui, que já tá... Não, eu fiz 4 banheiros, demora, né? 4 banheiros demora pra caramba. Aqui eu vou colocar pra... não tem água poluída ainda, então só dá um tempo. Como tem muito material gelado aqui, o ouro quando começar a sair vai... Vou ter que trocar a temperatura aqui com tudo isso aqui gelado aqui, ó. Tá tudo gelado aqui. Então vai demorar um pouco pra isso aqui aquecer com ouro. Mas eu já fico aí com metal refinado disponível desde o início do jogo, que é muito bom. Talvez um poste aqui já iria me ajudar, mas eu ainda não pesquisei o poste. Beleza, chegou o sexto duplicante, vamos ver quem vai ser. Temos construção e pecuária, mas é flatulento, medicamento e pecuária, e é ligeirinho e mecânico. Muito bom, hein? Muito bom, isso aqui é lixo. Muito bom. Vamos ver quem vai ser, o Alexandre Ramírez. Alexandre Ramírez, seja bem-vindo, mano. Obrigado, mais uma vez. Vamos lá, Alexandre vai de agricultura? Ele tem maquinaria, tem pecuária, tem... Vamos de manuseio, né? Vamos colocar ele para operar? Vai ser nosso engenheiro. Prioridade, Alexandre, operar. Muito bom. Ó, já tem ouro aqui já. Tá diminuindo a temperatura do ouro ali. Se eu quiser que essa temperatura diminua mais rápido ainda, é só eu jogar um pouco d'água aqui. Colocar água aqui, ó. Ativar alto engarrafar. Vamos jogar uma garrafa de 200 kg de água aqui. Pra gente melhorar essa troca aqui de temperatura. Acelerar. Se a gente der uma atmosfera líquida, né, a gente acelera esse processo. Agora, a temperatura do ouro diminuindo rapidinho, ó. E aí esse ouro aqui já tá disponível já pra gente. Quanto de ouro saiu aqui nessa primeira metal refinado? Ouro, ó, 500 kg, ó. Foi o que a gente fabricou até agora de alumínio. Tá vendo como vale a pena abrir o vulcão?
rápido, que aí você não precisa ficar se preocupando. Ó, já tô acessando essa parte aqui, porque eu vou jogar aquela água quente aqui pra baixo. Eu não sei se é uma boa ideia eu vir por aqui por baixo, é melhor eu fazer um caminho alternativo por aqui. Porque o duplicante não precisa passar pela água ali embaixo. E aí a gente vai furar essa parte aqui com a própria água. Esse lado aqui eu tô ganhando acesso também já. Vamos continuar escavando, vamos ver o que tem mais pra lá. Bastante oxilito. O que é isso aqui? Água poluída? Não. Tô enxergando demais. 10 ciclos, eu ainda não plantei nada, não produzi nada de comida, né? Tenho 47 mil calorias, acho que já dá pra gente começar a plantar umas rangárvore pra... Pra ficar tranquilo, né? Vou plantar essa parte superior aqui. E aí depois a gente vai alterando conforme o tempo. Como eu falei, o mais importante é você estabilizar a sua base, ter alguém preso. Não tem nada. Estabiliza a sua base e depois você parte pro seu tema, né? Pro que você pretende fazer na sua base. Tá derretendo aqui. Como é que tá essa temperatura dessa outra geleira aqui? Tá bem gelada aqui, vai estragar minha plantação aqui. Ou não, né? Essa distância aqui, talvez não. Então, já tô chegando aqui nesse ponto aqui, onde eu vou abrir essa água, que já tá a 54 graus. Vou mandar ela pra cá, pra baixo, pra ela derreter essa geleira aqui. Né, vai... Acho que ela faz um... Acho que ela faz o trabalho dela aqui, tranquilo. Talvez eu abra esse lado aqui. Talvez eu abra aqui assim, ó. Acho que assim é mais inteligente, abrir essa parte aqui. E aí depois eu isolo essa parte aqui de baixo, porque eu só consegui, vou conseguir ver pra cá depois com traje, né? Então não adianta querer... Nossa, tem outra geleira aqui. Não vou querer forçar muito. Já estão plantando o hangar, já ganhei acesso. Eu quero ganhar o máximo de visão de mapa possível para eu poder ter uma noção do que eu vou fazer. Já estamos com quase uma tonelada de ouro já acumulado. E provavelmente eu vou usar... o ouro mesmo para desenvolver minha base aí, pra gente ter um bônus bom aí de decoração. Frank Ramos pegou mais um ponto. Deixa eu dar um chapéuzinho para ele. Então, eu tô querendo evitar de construir os quartos, de construir... É, a parte do refeitório, essas coisas, tô querendo evitar no momento. Que eu quero ter uma visão melhor do mapa antes de começar a fazer esse tipo de coisa. Eu não quero já. Não quero me adiantar. Poderia mandar aquela. Eu poderia mandar esse gelo aqui. Escavar mesmo, não tem jeito. Escavar esse gelo aqui e mandar ele lá pra baixo pro limo. Eu fazendo isso, eu consigo. É, matar esses germes. A 5 graus o germe de pulmão de limo já começa a morrer. Então a gente jogando gelo aqui embaixo, a gente começa a matar de maneira passiva esses germes aqui. Já já vai entrar o sétimo dupe. Acho que eu vou marcar aqui já mais 3 camas. 4 na verdade, né? Porque aí são 10 duplicantes total. Vou fazer mais 4 camas aqui. Tá cheio de vagalume essa bagaça. Ó, já começou a pingar água poluída, gelada, de lá de cima aqui, ó. A temperatura do limo já começou a cair, mas eu acho que a água esquentou, né? Não, ela tá menos 5 ainda, tá caindo a temperatura do limo aqui. Quando ele chegar a 5 graus, começa a morrer tudo os germes de pulmão de limo. Ó, tá caindo gelo já aqui, ó. Vou abrir pra esse lado aqui. Pra essa água gelada vir pra cá. Quero que ela pingue lá embaixo. Abrir aqui e abrir aqui. Ó, chegou o sétimo duplo, vamos ver quem vai ser. Construção, ó, mais um com pecuária, escavação e pecuária. Vou pegar com certeza o Galadriel, vamos colocar o Gabriel. Gabriel Balardinho, valeu mano, seja bem-vindo. Deixa eu colocar você aqui como agricultura e depois você vai cuidar dos bichos. Então, prioridades do Gabriel, primeiramente agricultura, primeiramente pecuária e depois agricultura, né? O contrário. Tem alguém com um ponto sobrando aí, o Jonas. Dá um chapéuzinho.
a parte boa de você ter um vulcão cedo, ainda mais se for de ouro, que praticamente não gera calor, é que você não precisa se preocupar em fazer, né, o seu metal refinado, né, pro... Falar em metal refinado, aqui já é um bioma já de petróleo. Ah, detalhe, tá, a respeito do limo no frio, tá, 5 graus, os germes do pulmão de limo, eles morrem a 100%, tá? Mas se eu não me engano, eles começam a morrer já, acho que é, ó, 15 graus, acho que eles já começam a morrer, deixa eu ver aqui nos detalhes aqui. 14 graus, eles já estão morrendo 50% por ciclo, aí tá aumentando, 51%. Quando chega a 5 graus a temperatura, o pulmão de limo morre a 100%, tá? Ele morre 100% por ciclo. Então pode ter 1 trilhão de germes aí. Se a temperatura tiver 5 graus de pulmão de limo, ele morre em um ciclo. Todos vão morrer em um ciclo. Ó, já consegui derrubar a água quente aqui. Ela vai começar a trocar temperatura aqui com essa área, né? Vai derreter. Eu vou abrir agora aqui essa parte aqui. Eu nem preciso, falar a verdade, eu nem preciso fazer essa parte aqui, viu? Não preciso nem me arriscar, não preciso nem ir tão alto. Só vou abrir essa parte aqui mesmo pra cá. E depois eu vou fechar aqui, ó. Talvez, se der, tentar isolar. Ó, já ganhei acesso aqui a um poké casco, ó. Mas por enquanto, o meu intuito, como eu falei, não é começar a construção da base em si. Deixa eu abrir mais pra cima isso aqui. Quero jogar esse gelo aqui embaixo mesmo. Fazendo isso aqui, depois que eu posso fazer? Eu posso isolar essa parte de baixo e jogar água quente aqui em cima para derreter essa geleira. Então a gente já tem muita água disponível já. Tem essa geleira e essa aqui. Eu vi mais alguma? Não, por enquanto não. Por enquanto são só essas três. 1870 quilos de ouro. Acho que melhor. Não sei se eu vou jogar água poluída aqui. Acho que eu não tenho ainda. Acho que eu não tenho disponível. Mas eu poderia jogar uma água disponível aqui. Uma água disponível. Uma água poluída quando eu tiver. Pesquisa tá de vento em pouco. Vamos ver como é que tá aqui. Que tá pesquisando agora. Tá pesquisando já a dessalinização. Quanto falta para pro bloco de metal, falta 11 ainda. Tá, deixa rolar. Então aqui eu acho que eu vou fazer o seguinte. Acho que eu vou, para essa água aqui não começar a evaporar, eu vou construir uma bomba manual aqui. Na verdade aqui, que aí eu já abro aquela... vou construir uma bomba manual aqui e vou colocar aqui para trazer a água salgada para cá. Aumentar essa prioridade aqui. Prioridade 9, e aí eu tiro a água salgada daqui e jogo aqui, ó, porque essa água já tá quase a ponto de virar vapor. Ela vai virar vapor, mas depois vai condensar de novo, então eu vou evitar isso, eu vou colocar a água aqui logo, que aí a gente facilita esse processo. Aqui eles já estão subindo, aqui eu ganhei visão da maior parte do mapa. Pra cá, bastante visão de mapa. Na verdade, eu posso continuar abrindo pra cá, porque eu... Caramba, dei azar. Dois biomas... Que é isso aqui? Ó, um geodo de diamante. Eu dei azar porque... Encontrei dois biomas, um do lado do outro. Um de cada lado de praia, né? Não veio o bioma... O bioma do ferro, né? Esse aqui que tem o carvão. Agiliza bastante ter carvão no início do jogo, mas infelizmente eu dei um pouco de azar nesse sentido. Aqui, ó, tá vendo? Porque pra você passar de um bioma pro outro, você tem que atravessar abissalito, e eu não consigo escavar abissalito ainda. Infelizmente. Já começou a sair as primeiras... Primeiro rango fruto. Tá construindo aqui, eu vou fazer o seguinte, ó. Vou colocar aqui, ó, água salgada. E ativar... E aí ele vai jogar água salgada aqui, que eu quero evitar que faça vapor aqui. Dá pra jogar bastante água salgada aqui. Se a gente abrir aqui então, melhor... Oh, já tem acesso a fóssil aqui.
com a bolinha de dióxido de carbono aqui, perfeito, porque com isso nunca vai parar de sair o ouro daqui. Que pesquisa que tá agora? Deixa eu ver. Eu queria evitar de... É que eu fiz o traje... Precisa do traje antes do bloco... Devia ter feito isso aqui primeiro. Móveis refinados. Agora deixa rolar a pesquisa. Continuar ganhando visão de mapa. A temperatura baixou para 72 graus. Vai baixar cada vez mais, né? Quanto mais água eu for jogando aqui, mais vai baixar. Por enquanto só tem... Aqui... É porque essa água não tá deixando passar, né? Tem uma bolinha d'água aqui, ó, de 99 quilos, que não tá deixando essa água passar pra cá. Mas a temperatura tá baixando no geral. Esse é o fóssil mais early game que eu já tive. Fóssil no ciclo 14. Também essa é a única água que eu tenho, né, no mapa. Água inicial, né? Olha o tanto de água já aqui embaixo. Tá derretendo já. Isso aqui rapidinho vai... Então, eu queria derreter... Ao contrário, agora eu já tenho blocos... Já tenho bloco adiabático já. Vou fechar aqui, ó. Que aí eu obrigo essa água a derreter tudo de cima pra baixo, ó. Eu perco acesso ao poker casco? Perco. Mas eu obrigo primeiro derreter essa água aqui. Que é salmoura aqui, no caso, não é nem água salgada. Água salgada é aqui. Misturou aqui, deixa eu ver o que aconteceu aqui. Líquido, painel de líquido. Salmoura aqui, ó. Salmoura, ela tem um ponto de congelamento um pouco mais para frente, né, do que a água salgada. Ela precisa de mais frio para poder congelar. Esse aqui, ó, tá vendo? A temperatura aqui, como já tava, o limo tá em contato aqui com a geleira. Aí, ó, tá vendo? O limo completamente livre de germes. Deixa eu ver aqui, como é que tá aqui embaixo. Aqui já deve estar morrendo tudo já, já tá. Eu vou jogar aquela água gelada junto com esse limo lá pra baixo. Vou aproveitar já e já fazer logo tudo de uma vez. Porque daqui a gente não vai passar mesmo, por causa do absalito. Pontinhos aqui pra distribuir. Caroline pode escavar agora absalito. Pronto, agora a gente pode ter acesso ao carvão. Vou dar só um chapéuzinho decente pra ela. Onde tem carvão mais perto atualmente do... Seria aqui, né? Mas eu acabei de fechar. Tem um geodo ali. Aqui embaixo. Aqui seria o carvão mais próximo. Tô tão devagarlume. Tem ferro, tem carvão. Para chegar lá, mais fácil seria por aqui, ó. Mas também não tem pressa, né? Agora que já tá mais pontos para distribuir. Agora que já tá encaminhado, não tem necessidade de ter pressa, não. Eu só queria a pesquisa do poste, mano. Eu vou parar as pesquisas e vou pesquisar o poste antes de tudo. Pronto. E aí depois você, depois o traje, depois a energia, não, a energia, eu fiz errado. Primeiro, tubulação, depois aperfeiçoamento de líquido, depois a vac, depois energia. Combustível fóssil e plástico.
Pode ser. E aí sim o traje. Vamos lá, chegou nosso oitavo duplicante. Quem será? Medicamento e força, não construtivo, não. Medicamento e força. Medicamento e força. Sangue ruim, não tem problema ser sangue ruim. Isso aí não interfere mais em nada no jogo. Eu vou pegar o Victor. Quero pegar duplicantes rápido. Vai ser o Emerson. Faz tempo que o Emerson não aparece. Bem-vindo, Emerson. Araújo. Sangue bom. Sangue bom não, sangue ruim, né? Imprimir. Ele vai. Carregamento melhorado, só que ele vai inverter o papel aqui com a Jana. Ele vai ficar no limpar muito alto e a Jana vai ficar agora no suprir e armazenar. E ele fica com médio nos outros dois. Aí ele fica na limpeza mais avançada. Então agora a gente chega naquele ponto que os duplicantes começam a ficar ociosos, né? Então vamos dar uns trabalhinhos aí para eles. Eu não gosto de ver ninguém parado. Eu vou abrir aqui, vou evitar pegar esse oxilito aqui. Quanto mais trabalho a gente der para eles, melhor. Mais material vai ter disponível. Abre aqui. Isolar essa área? Não, não precisa. Aqui já está derretendo. Aqui a água já está passando para cá, está aumentando a temperatura. Está obrigando aqui a derreter. Eu deveria ter escavado isso aqui, ó. Só que quando derreter aqui, quando derreter esse gelo aqui, essa areia vai descer. Mas eu deveria ter escavado mais aqui, mais um degrau. Terminou a pesquisa do poste. Acho que eu tenho ouro suficiente para fazer esse poste. De ouro? Vou fazer de alumínio logo, vai, mano. Aqui. E aqui. Opa, uma fumarola de vapor aqui. Já temos um lugar onde pôr uma turbina para trabalhar. E tem mais uma coisa aqui. Outra fumarola de vapor. Nice. Vapor mesmo, vaporzão bruto. Não é vapor frio, não. Isso é muito bom. Beleza, terminei a pesquisa aqui do bloco de metal. Eu queria finalizar ela logo para a gente poder finalizar esse episódio. Porque eu já tinha deixado pronto o meu tema, eu salvei uma blueprint. Porque é mais fácil de fazer dessa forma do que tentar ficar passando aqui por cima aqui delineando por cima da base que já tem, né? Então eu vou tentar. Eu vou dar uma pausa, na verdade, para fazer isso. Por quê? Deixa eu ver aqui se eu encontro ela. Cadê? Essa aqui, ó. Esta aqui. Olha a surpresa aí aparecendo. Olha a surpresa. Aí, mano. Vai ficar aqui. Deixa eu ver se tá certo ali o alinhamento com a impressora. Aí, esse aqui vai ser o formato da base. Só respeita. Eu vou clicar. Só que eu tenho que cancelar todas as ordens de escavação. Porque como eu fiz no debug, né, lá, e só salvei a blueprint, toda essa área era uma área vazia. Aí, cliquei. Então agora eu tenho que. Aí. Esse aqui é o formato da base. Deixa eu cancelar todas as ordens de escavação e cancelar as aberturas aqui, né? Mas eu já tenho já a linha reta aqui já de onde vai ser a base já. Aí depois a gente só vai colando em cima. Ó, essa área aqui, ó, não é para escavar. Deixa eu cancelar todas as escavações. Espera aí. Ok, acho que é isso. Acho que com isso a gente já tem visão. Já, eu já tenho uma ideia já de da onde é que eu vou construir as coisas. Tá vendo? Eu já tenho
visualização, e aí conforme a gente for fazendo agora a base for, for expandindo, dá para ir colocando as coisas exatamente onde eu quero. Então eu sei que meus limites laterais vão ser esses dois aqui, ó. Então eu sei que, por exemplo, a parte dos quartos, banheiro, essas coisas eu posso já começar a fazer. Talvez plantação de cogumelo lá embaixo, coisas nesse sentido assim, tá? Então vou finalizar esse episódio por aqui. Muito bom, já deu para ver qual que vai ser o formato da base. A gente se vê no próximo episódio, né, na semana que vem. Por enquanto, deu muito bom, deu para adiantar bastante. Muito obrigado a todos, valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!